Nome bom, doce a fé, na esperança do porvir. É, o nome de Jesus muda tudo na nossa vida. É um nome que, quando nós trazemos, não apenas naturalmente o nome, mas o Senhor Jesus para o nosso coração, todas as coisas se transformam, a vida muda e a esperança do porvir faz com que todas as coisas se tornem muito mais felizes na nossa vida. A paz do Senhor Jesus para você que está chegando, que já acessou o nosso canal aqui no YouTube e já está se preparando para o culto que vai acontecer daqui a pouquinho, às 8 horas. Pode falar. Nós vamos transmitir daqui a pouquinho, às 8 horas. E você que já conectou, já está nos assistindo, nós estamos ao vivo. Agora são 19 horas e 34 minutos no horário de Brasília e nós vamos ter nesse culto a condução do culto será do pastor Alexandre Brasil, que está aqui ao meu lado. Pastor Alexandre, paz do Senhor. Paz do Senhor Josias, tudo bom? Tudo bem, estamos aqui nesse bate-papo antes do culto, né? Antes Isso. do culto começar. Aliás, Alexandre, eu tava assistindo aqui esse louvor, que além dessas belas imagens, né? Esse formato que é tão gostoso de assistir, né? Nesse período de pandemia, nós nos acostumamos a ver essas imagens com a letra do louvor e tal. São imagens belíssimas. O louvor, o louvor de maneira geral, ele tem um papel tão maravilhoso na nossa vida. É uma experiência tão gostosa, o louvor. A gente estava aqui, você estava cantando. Aliás, eu prefiro João Batista cantando do que você, Eu mas. também prefiro. Mas a gente canta também. Tem um pastor, Alexandre, que quando ele liga para mim, eu digo para ele que ele canta tão desafinado que até quando o telefone toca eu sei que é ele, né? De tão desafinado que ele é. Mas agora voltando a falar sério aqui do louvor, esses louvores antigos, assim como aqueles novos, né, que o senhor tem revelado aqui na obra, eles têm um papel fundamental na nossa experiência de servos, né? Nós que conhecemos o Evangelho há mais tempo, eu tive a oportunidade de crescer, já nascer num lar evangélico, e esses louvores mais antigos, como esse que o pastor João Batista cantou aqui agora, são louvores que têm uma letra, que têm letras de uma poesia e que marcam muito. Qual é a sua experiência com relação a isso, Alexandre? Na verdade, o louvor não tem nada mais extraordinário que o louvor. Na verdade, o homem, ele foi criado para isso, para louvar a Deus. E ele só alcança a plenitude da bênção quando ele entende isso e glorifica o Senhor. E o maravilhoso louvor é o louvor que a gente chama louvor revelado. Tem que ser revelado. O louvor não se admite um louvor apenas na inspiração do poeta. Sim. É lógico, Deus pega um poeta, aproveita como ele é como poeta, mas o Espírito Santo deve inspirar a ele o louvor, porque nada vai ao céu se não vier do céu. Ou seja, o louvor para tocar ao Senhor tem que ser gerado da eternidade. Então, quando nós, a nossa alma se delicia, né, no louvor, nessa bênção, porque alguma coisa que veio da eternidade, algo que veio da eternidade, entrou nos nossos corações. Então, quando nós entoamos o louvor, nós estamos reproduzindo aquilo que veio do céu. Não foi apenas se nós pegarmos algum desses grandes compositores que existem, né? Então, muitos homens que se talvez se colocasse na posição para ser um instrumento nas mãos do Senhor, vamos ver quantos, vamos dizer, ídolos, né? Do mundo aí, que eles chamam de ídolos, né? Isso mesmo, que são homens fabulosos em questão de poesia. Um homem desse convertido, inspirado pelo Espírito Santo, ia compor realmente hinos maravilhosos. Mas eles utilizaram o dom para eles, tudo bem. Mas nós, na nossa simplicidade, nós temos homens no nosso meio que, na simplicidade, Deus revelou a ele louvores. Eu fico admirado que louvor, a melodia, a letra, o um negócio assim não tem explicação. É isso mesmo. Eu, para dizer assim, o meu sonho de consumo é um dia compor um hino com a melodia bonita, é meu sonho, né? Mas eu sei que isso aí não. Como você disse, né? Eu prefiro João Deus Batista opera no cantando. impossível, né? É, mas aqui eu acho que fica um pouquinho aquela história, né? Talvez Deus prefira, eu vou dar uma coisa mais difícil para ele, porque isso aí está muito complicado. Mas é realmente, o louvor é uma coisa maravilhosa. E quando vê um hino igual esse, nome bom, doce a fé, a esperança do porvir, percebes o quê? Que toda a melodia e a letra, a poesia, ela traduz para a eternidade.
Sem a esperança dúvida. Do futuro. Qual o futuro? É o futuro eterno nosso. Nós não estamos cantando a beleza dessa vida, nós estamos cantando a beleza da eternidade. E o bonito louvor é isso, ele nos traz a beleza da eternidade. Você é capaz de compor uma poesia daquilo que está na eternidade, coisa que você nunca viu, coisa que o olho não viu, o ouvido não ouviu. Glória a Deus. Mas o Espírito Santo, o quê? Revela ao servo. E ele, inspirado pelo Espírito Santo, ele compõe o hino. E esse hino, ele entra na nossa alma, e quando nós cantamos e glorificamos a Deus, o céu se abre. Abre, aí eu louvor e os anjos, certamente, nós alguns têm o privilégio de ver os anjos cantando naquela melodia maravilhosa, louvando a Deus, uma coisa extraordinária. Agora, eu só fico pensando o seguinte, quando a gente vê na Bíblia, quando Jesus foi crucificado e morreu, quando João tem a visão lá em Apocalipse, ele vê todo aquilo que se processou na eternidade. Aquilo que ele viu na Terra, ele viu processado na eternidade. O momento que ele era jovem ainda, ele viu Jesus na cruz, a morte, o mundo, o dia se fez trevas, aquela coisa toda, terremoto, aquela escuridão, aquele pavor. Mas quando lá no céu, não, eles cantaram um hino novo. Houve um cântico, então a gente lá lê em Apocalipse, um cântico. No momento da morte de Jesus, houve um rejubilo no céu. A pessoa entende, mas peraí, um rejubilo no céu? Festa no céu? Glorificação no céu? Mas o Filho de Deus estava morto na terra. Mas ele morreu cumprindo o projeto de Deus, venceu na cruz, derrotou o inimigo, derrotou a morte, aí foi um júbilo no céu. E só vai ter um outro hino, vamos dizer o seguinte, que nós não aprendemos ainda, mas um dia nós vamos aprender instantaneamente, quando a gente entrar na eternidade, no arrebatamento da igreja. Imagine só, servos do mundo inteiro, do tempo todo, mortos desde a época de Adão, entrando no céu, aquela turma inteira lá, glorificando o nome do Senhor, um hino novo. Aí, quem compôs esse hino, hein? Quem que vai ser o autor, a letra desse hino? E os instrumentistas, quem que vão ser? E não vai ter ninguém desafinado. O João Batista lá vai ser pouco lá. Eu vou cantar melhor que ele canta aqui. E vai ser uma festa no céu. É verdade, eu penso, eu vou perder uma reunião dessa, né? aquela grande reunião. É o louvor, é isso aí. Você vai pensar o quê do louvor? E você vai ficar, não, tem um camarada aí que ele fez um hino. Às vezes você vai fazer até uma música bonita. Mas aquilo que toca a alma é aquilo que vem da eternidade. Isso. É aquilo que sobe. O resto não sobe. O resto você pode até se emocionar. É lógico, se você pegar... Eu estava vendo algumas... Uma vez eu estava vendo uma música dessa popular aí. Você vê que o poeta, ele é habilidoso. Ele consegue traduzir da natureza, do comportamento das pessoas. E faz uma poesia, uma letra bonita, e realmente se emociona. Você fica emocionado, porque é uma coisa que você está vendo, você está vivendo aqui, os seus problemas, a sua dificuldade, aquela coisa do homem mesmo, você se emociona. Agora, o louvor, não. O louvor, ele quebranta a sua alma. O louvor, ele entra na sua alma, ele entra no seu coração. Ele traz você uma comunhão com Deus, que é diferente de emoção. O nosso relacionamento com Deus não é emocional. O nosso relacionamento é de amor profundo, daquilo que a Espírito Santo toca e transforma as nossas vidas. Perfeito. Eu posso resumir isso que você disse numa expressão bíblica. Tudo isso que você disse aqui. Deus habita no meio do louvor. Né? Então, onde Deus habita, o Espírito Santo age, há quebrantamento, há vitória, há libertação, né? A operação de maravilhas. Ou seja, o louvor, nesse louvor que você acabou de colocar... Aliás, eu quero dizer uma coisa para você. Isso aqui não foi uma mensagem ainda, não, tá? Não, isso tem nada aqui... a ver. Nem é o assunto da mensagem. Isso aqui foi um bate-papo que a gente está tendo aqui um pouquinho antes. Né? Os irmãos estão se preparando para o culto, estão terminando ali as suas responsabilidades, obrigações do dia e tudo mais, se preparando. Agora são 19 horas e 42 minutos. Estamos falando ao vivo aqui dos nossos estúdios. Aliás, essa semana, e é uma orientação que nós recebemos, né, durante esta e a próxima semana, nós estaremos todos os dias conversando um pouquinho antes do culto começar com o pastor que vai pregar. Ele vai falar um pouquinho também sobre a mensagem que ele vai pregar, né, e a gente vai estar nesse encontro com os irmãos aqui, se preparando para o momento do culto, esse momento até um pouco mais descontraído que a gente tem aqui. E ao longo dessa semana nós vivemos isso e mostramos a rádio por dentro aqui para os irmãos e tal. Foi uma festa, né? Os irmãos fizeram contato conosco, muito alegres, por ter participado, né, dessas transmissões que nós tivemos. Mas, Alexandre, e a mensagem de hoje? O que você vai abordar? Aliás, se você puder já transmitir para os nossos irmãos o texto que você vai ler, os irmãos já vão preparando, abrindo as suas Bíblias. É o texto que nós vamos meditar hoje na palavra do Senhor, está no livro do profeta Jeremias, no capítulo 45.
é um capítulo curtinho. Nós vamos ler ele todo, né? Vai ler o capítulo todo, é um capítulo inteiro, nós vamos ler. Mas é um capítulo curtinho, não precisa assustar com o que vai ser lido. Mas fala justamente da experiência de Baruque. Porque, para as pessoas saberem, assim, Jeremias é o autor do livro, mas o escriba é Baruque. Baruque, ele anotava tudo. E tem até um fato interessante, que ele escreveu o livro todinho, escreveu uma mensagem lá, entregou para o rei Zedequias, que era o rei ímpio, né, rei de Judá, com todas as advertências do Senhor, as profecias. E ele estava na lareira, pegou um canivete, picou e jogou, pôs fogo em tudo aquilo ali. E agora? O senhor falou, Baruque, escreve de novo. Quando eu não fez backup, né? Porque não tem nem tinha. Mas é uma situação seguinte. Ele sofreu muito. Ele acompanhou Jeremias em todo o ministério dele, as profecias, o sofrimento de Jeremias. Ele esteve junto. Ele foi companheiro dele. Então, nós vamos contar a experiência do escriba. Não vamos contar a experiência de Jeremias. Vamos contar a experiência do escriba. Que teve junto com ele no momento em que o senhor falou com ele. Ele narrou tantas profecias, mas essa aí foi uma que o senhor falou com ele e deu a ele uma palavra de esperança. Glória a Deus. Então os irmãos já podem ir se preparando, abrindo a Bíblia, já orando ao Senhor, né? Esse momento que antecede ao culto, ele tem uma importância fundamental, né? Posso falar nessa câmera aqui? Posso, né? Então deixa eu virar para... Isso, pronto. Esse momento que antecede ao culto, ele tem uma importância fundamental, não só na igreja, como aqui também. É o momento que você se prepara. Imagine o seguinte, você foi convidado a entrar na sala do trono do Rei dos Reis. Faça uma comparação, por exemplo, se você for convidado para entrar no gabinete de uma autoridade qualquer. Então, é um momento especial, é um momento em que você vai ter a oportunidade de dialogar com essa autoridade, conversar com ela, até se for o caso, pedir alguma coisa que você está precisando, né? Ou propor alguma coisa. Então, esse é o momento, é o momento de você poder conversar e poder ouvir. Você vai ser recebido, né, por essa autoridade. O culto é o momento em que nós somos recebidos pela autoridade das autoridades. Pelo Rei dos Reis, pelo Senhor dos Senhores, pelo Criador do Universo. Que coisa maravilhosa! Então, não é um evento que a gente vive esse evento de qualquer maneira. Então, às vezes, os irmãos costumam chegar um pouco mais cedo no culto, isso é muito bom. E naqueles instantes ali que antecedem o clamor, o início do culto, naquele momento é o momento que você pode estar conversando com o Senhor, pode estar de joelhos, orando, meditando na Palavra. A mesma coisa agora, a gente tem esse bate-papo um pouco descontraído, mas a partir de agora você já pode estar se preparando, porque o culto começa daqui a pouquinho e você já vai se desvinculando um pouco, se desligando um pouco das coisas do dia a dia para voltar a sua mente, o seu coração para o Senhor, para a sua palavra, buscando comunhão, já em oração, colocando ali os seus motivos diante do Senhor. É um excelente momento para você viver esta experiência, tá certo? Muito bem, já são 7 horas e 47 minutos, nós estamos falando ao vivo. O pastor Alexandre Brasil já falou um pouquinho sobre o assunto que vai ser tratado, sobre uma experiência que vai servir de exemplo para nós. E eu quero lembrar aos irmãos de alguns assuntos que a gente sempre trata e que têm uma importância nesse momento, né? Na época... do Senhor Jesus, nós temos aprendido isso, inclusive, nas escolas bíblicas dominicais, no programa Anunciando o Evangelho Eterno, né, que existe um lugar ali no Mar da Galileia, existe uma baía que tem todas as características físicas e que o Senhor Jesus ele se posicionava ali e pregava para a multidão. E que características físicas são essas? O vento, a direção do vento, a posição daquela encosta que se formava ali, que formavam como se fosse um anfiteatro natural. De maneira que o Senhor Jesus, mesmo sem microfone, sem sistema de som, que não existia nada disso na época, ele pregava e a multidão conseguia ouvi-lo. Então, o Senhor sempre conduziu o homem a utilizar os recursos disponíveis para que houvesse a evangelização, para que o projeto fosse transmitido,
para que a mensagem fosse transmitida. E o Senhor hoje tem nos dado recursos. Por exemplo, as redes sociais são recursos, estão aí. Eu quero perguntar uma coisa, quem dos irmãos que está assistindo aqui que não entra nas redes sociais? Para ver a família, para ver os amigos, né? Então nós temos as nossas redes sociais, a igreja tem também. Está aparecendo aí na tela, embaixo, Igreja Cristã Maranata, _ oficial. Esse é o nosso Instagram. Quanto mais pessoas seguirem esse Instagram, os irmãos vão entender agora o seguinte. As redes sociais, elas trabalham da seguinte maneira. Quanto mais um determinado perfil, uma determinada página, um determinado canal, quanto mais gente procura aquele canal, se inscreve, segue aquele canal, mais esse canal, ou esse perfil, essa página, é oferecido para outras pessoas. Às vezes você está ali no feed, está aparecendo no Facebook agora, está vendo? Facebook.com/ Igreja Cristã Maraná, está aí, é o nosso Facebook. Então, quando você está lá passeando pelo feed, né, do seu canal, do seu sua rede social, de vez em quando aparece alguma coisa que é oferecida para você. Sabe por que isso acontece? Porque aquele canal tem relevância. Sabe por que ele tem relevância? Pelo número de pessoas que segue, pelo número de pessoas que curte as publicações. Por isso é importante você fazer isso. Né? Não é porque o canal da igreja, os perfis da igreja precisam ser grandes. Não, é porque quanto maiores forem, para mais gente eles são oferecidos, porque as plataformas entendem que esses perfis, canais, páginas são de relevância, são relevantes. Então, por isso é importante. Você está assistindo agora o culto? Você já curtiu? É só curtir. Ah, eu estou assistindo pela minha Smart TV. Como é que eu faço para curtir na Smart TV? Procura direitinho. Se você entrar com o seu nome, você consegue se inscrever. Entrar na sua conta, você consegue curtir também. Ou então, se você quiser, você pode entrar rapidamente ali no seu celular e curtir, não tem problema nenhum. Quanto mais gente fizer isso, mais gente que não conhece a Igreja Cristã Maranata vai ficar conhecendo. Daí a importância dessa ação. Todos os youtubers, todas as pessoas que produzem conteúdo no YouTube sempre pedem isso, exatamente por isso. A diferença é que nós não temos interesse nenhum, nosso canal não é monetizado, nós não temos interesse nenhum em valores econômicos, financeiros, não é esse nosso papel. E por causa disso, nós pedimos para que o nosso canal seja conhecido, para que mais pessoas conheçam a palavra de Deus. Tá certo? Tá bom assim? Tá combinado? Já curtiu então? Vamos lá, hein? Tô vendo. Muito bem. Alexandre, já são 19h51, daqui a pouquinho, então, a gente começa o culto, né? Você vai estar na condução do culto. Nós vamos agora dar um intervalo, os louvores vão ser tocados, enquanto você já se posiciona no púlpito para trazer a palavra, para conduzir o culto hoje à noite. Amém? Amém. O que você falou é bom, que é uma forma de evangelizar. No momento que você está curtindo ali, você está contribuindo para evangelizar. É isso mesmo, você está evangelizando. É o recurso que o Senhor tem dado. Claro, claro. É, o recurso que o Senhor tem nos dado para isso, tá bom? Então, amém. Daqui a pouquinho, então, a gente volta em definitivo. O pastor Alexandre Brasil vai estar na condução do culto dessa noite. Vamos participar juntos desta bênção, desse culto. Deus abençoe e a paz do Senhor.